Timor Leste komemora aniversario independensia badala hitu. Ia e komemora saung independensia Timor Leste badala hitu, Presidente RDTL Zuzera Muzor tahateteng ihani e diskursu kata, tinang idane atu hameting itania unidade nasional persisat Timor Uang Kholi Mbamalu atu hameting na Timur Timor Leste hodi hareba oing. Ia ni diskursu Presiden Timor Sate Tengkatak masyarakat Timor Leste nudah nasang senurak na beha soru obstaklu oi-oi iya kotu bai be Presiden TRDTL HTT Timor Leste ni ekonomia saiba prosentu salunulisin 2.5 pontu singku tinang rihin rua walu. Presiden Timor foi esperança bot ba povo Timor Leste kata ekonomia Timor Leste si hetan resultado diak iha tinang idane. Eta ni ekonomia haksoi 12.5 e a tina quanto? 2008. Tina e, dané. e tina ainda é economia, bele reta resultado via caneta antinã-liobal mais bem nem né, e de lima Presidente RDTL hatu tangliu tang atu ha metin Timor-Leste a liderança partido político jovens Timor-Leste no governo atu hatudu boa vontade iba malu nune paas bele metin lu iha Timor-Leste. Vam rira e temor diadame, vam rira partidos políticos não lideresira hatudu sentido Estado, vam jovens in hatudu na fata impaciência, não ra crime e violência, o governo cai de governação com honestidade, integridade, não determinação. Presidente Orta apela para a entidade de estômago a tu no areba hoje, onde há metem democracia, tolerância, reconciliação no unidade nacional. Presidente Orta apela para o governo a tu ratudo larang moço, onde há corrupção e iha timor-leste. E aqui para a batimortoday.com.